Estamos de volta e agora vamos dar um pulo até Vila Velha, né, ali em Ponta Grossa, conferir umas novidades, as atrações que tem ali também. Então vamos direto aos Campos Gerais, porque na sequência tem mais dicas de turismo de lá. Confira aí. E olha só, gente, hoje nossa equipe está aqui passeando pelos Campos Gerais, né, aqui mais precisamente Ponta Grossa. Hoje nós resolvemos mostrar um passeio muito legal que eu fiz alguns anos atrás, mas tem muitas novidades para você aqui no Parque Vila Velha. Mas quem vai explicar melhor para a gente é quem está recebendo a gente aqui, né, que é a coordenadora de operações, é a Fernanda. Ela vai falar um pouquinho pra gente dos passeios, dos atrativos novos que tem aqui também, né? Obrigado, Fernanda, por receber a nossa equipe aqui, tudo bem? Tudo bem, nós que agradecemos a presença de vocês aqui hoje no parque, né? Então, o Parque Vila Velha conta aí com 3 atrativos, os Arenitos, Furnas e Lagoa Dourada, e agora, com a concessionária, temos também algumas outras atividades, que é a tirolesa, o arvorismo e o balão. Além disso, é possível fazer passeio de cicloturismo. Quando o visitante vem com a sua bicicleta, faz um percurso aí de 22 quilômetros. É, o legal disso tudo, né? A gente quer um passeio para a família toda. A gente já vê aqui na chegada a organização, os passeios. É, você já pode organizar, você já compra os passeios que você quer fazer também. Porque, como eu falei, é para a família toda curtir e aproveitar. Como você falou, com essas novidades aí também, a tirolesa, tem também a Furnas, o cicloturismo, arvorismo. É bastante atrações aqui para curtir o dia todo, né? Isso mesmo, as famílias podem vir passar o dia todo aqui. A gente tem também locais para fazer refeição aqui dentro, tem parque para as crianças. Então, assim, é um parque que abrange todas as idades e toda a família. Ela falou agora da parte do restaurante também. É, o restaurante, gente, é maravilhoso. Tem vários tipos de carne também, muito saboroso, a rapidez também. E o legal é você já se organizar, de repente agendar, programar aí seus passeios para fazer com tranquilidade para curtir isso tudo, né? Sim, sim. É, a gente recomenda que tire aí o dia todo, né? Para estar conseguindo visitar todo o parque com calma, fazendo todas as trilhas, né? Temos o ônibus que leva até o início das trilhas e aí cada um caminha no seu próprio ritmo. Hoje as trilhas são monitoradas, então cada família pode contemplar a natureza no seu tempo. E Fernanda, e quais são os dias de funcionamento, horário? E as pessoas podem comprar seus ingressos online também? Sim, é possível comprar pelo nosso site, é o parquevilavelha.com.br, e funcionamos de quarta a segunda-feira, exceto as terças-feiras. O horário de funcionamento aqui do parque é das 9 às 17 horas, lembrando que a portaria fecha às 15 horas. Mas ainda temos mais uma ressalva, que recomendamos sempre que os visitantes cheguem no máximo até 1 da tarde para dar tempo de conhecer todo o parque. Porque o parque é lindo e, como a gente falou, com esses atrativos novos, esses passeios também. Inclusive, aqui a gente vai começar a falar com a Cristiane, agora que ela é monitora, para ela contar um pouco para a gente desses passeios que ela vai acompanhar a gente 3 partes aqui, né? Que são a parte da Furnas, a parte dos Arenitos e também tem a parte da tirolesa, que eu acho que eu vou fazer, mas vocês vão conferir daqui a pouquinho. Fernanda, obrigada aí pelas dicas e, mais uma vez, obrigado pessoal da Mapping também, Mundo Map, por convidar a gente, pessoal aqui do Parque Vila Velha. Gratidão. Nós quem agradecemos a visita e serão sempre bem-vindos aqui em Vila Velha. É isso aí, bora pro nosso passeio. E olha só, como eu falei, agora a gente vai conversar com a Cristiane Andrade, né? Ela que é monitora do ecoturismo, para contar para a gente sobre essa maravilha que é o Parque de Vila Velha. Ela vai começar contando para a gente que o primeiro passeio que nós fizemos aqui foi a Lagoa Dourada, seguimos para a Funa. Então conta um pouquinho para a gente desse trajeto, desse passeio que também dá para fazer aqui. Tudo bem, Cristiane? Tudo bem. Então, o percurso dos Arenitos é um percurso de 2.700 metros de trilha, em torno de mais ou menos 1 hora de caminhada. Ela é dividida em 2 etapas, a primeira parte que vai até a taça 1.100 metros e a segunda parte é a parte do bosque, uma contemplação à natureza. É, inclusive essa parte que ela está falando dos Arenitos é onde nós estamos agora, né? Que está aqui ao fundo, né? Que é onde você pode conhecer, saber a história, como surgiu aqui Vila Velha também, que é muito importante também essa história para as pessoas entenderem o que é isso, que não são simples pedras ali não, né? Sim, realmente são formações de 300 milhões de anos, devido às camadas sucessivas de areias que foram sendo compactadas com o passar do tempo, certo? Então a gente tem que cuidar o máximo possível essas formações.
É, e importante também é que nesse trajeto dos Arenitos sempre tem um monitor explicando, falando sobre o que, que é. Tem algumas que tem formatos também, tem leão, tem vários ali que já está até marcado ali para as pessoas entenderem um pouquinho também, né? Isso, a gente tem que trabalhar muito com a imaginação, a criatividade para fazer um passeio bacana. Realmente tem muitas figuras que estão sendo feitas, né, com o passar do tempo ainda, está em processo de formação, realmente. Não, e é um passeio muito legal, mas tem duas opções: você ir até a Taça, né, e já pegar o ônibus e voltar para a central de visitantes, ou você pode fazer o passeio completo também, né? Exatamente, tem essas duas opções, sim. Faz a meia trilha que vai até a Taça, retorna com o ônibus, ou continua o percurso completo também, que é maravilhoso, eu recomendo. Tá vendo, gente? Daí tem os outros passeios que você pode fazer também, mas é legal que você pode ver através das redes sociais, você pode comprar os seus ingressos também, que é para Furnas, que é, tem a tirolesa, que tem também a parte ali que nós vamos conhecer, que é o Lago Dourado. Queria que você falasse um pouquinho pra gente desse outro passeio também que você pode fazer aqui dentro do parque. Exatamente, a trilha da Lagoa Dourada é uma trilha bem tranquila, 400 metros de percurso, não tem dificuldade nenhuma, certo? Ela é uma formação também chamada de Furnas, que são poços de desabamento ou crateras verticais. O nome da lagoa, na verdade, é devido ao reflexo do sol que bate nela e deixa tom dourado. Então, para você fazer um passeio bacana mesmo, no período da tarde, você consegue ver o dourado da lagoa. Além do dourado da lagoa, você pode ver os peixes também, de tão limpa que é a água ali da lagoa, né? E aproveitar, contemplar a natureza ali também. Daí, na sequência, você pode ver as Furnas de um jeito diferente também, né? Exatamente. A gente consegue observar a formação de Furnas dos Mirantes, mas também nós temos atrativos de aventura. A tirolesa, inclusive, que passa por cima das Furnas número 2, que são formações, né, com cavidades aproximadamente de 100 metros de profundidade. Eu super indico também você fazer essa tirolesa, porque eu fiz ali, eu fiquei corajoso ali, fiz para mostrar também e ter essa sensação da vista, de você ver a Furna de cima mesmo também, né, contemplar isso tudo. Mas de repente, se você quer fazer passeios aqui de bicicleta, você pode fazer o cicloturismo também, tem a caminhada noturna que eles estão fazendo também, é a parte também das trilhas, como vocês viram que nós fizemos, Furna, e tem o balão também aos finais de semana, né? Exatamente, é um balão cativo, é um balão mais ou menos que ele sobe de 30 a 40 metros de altura, ele fica parado no ar para você observar todas as formações aqui das rochas do Arenito Vila Velha. Tá vendo, gente, que passeio legal e tão perto da gente, né? Fica em Ponta Grossa também. Vou deixar o Instagram aqui também, você pode agendar, você pode vir com a sua família. É um passeio para você fazer para o final de semana mesmo, você da nossa região aí, vim curtir isso. Cristiane, obrigado pelo passeio, adorei a aula também. Gratidão. Obrigada, muito obrigada. É isso aí, com essas dicas eu volto aí para o estúdio. E aí, curtiu Vila Velha, gente? Super passeio, né? Vale a pena. Agora vamos conferir algumas outras atrações que tem ali também nos Campos Gerais, né? Que é o Buraco do Padre, tem a Fenda da Freira também, que são as atrações turísticas. Veja aí. E olha só, gente, hoje mudamos a rota um pouquinho. Estamos aqui nos Campos Gerais, né? Vocês estão acostumados a ver turismo em Foz do Iguaçu. Hoje nós viemos até aqui para mostrar para vocês os atrativos dessa região. Aqui viemos a convidados aí da MAP, né? Mas eu queria que a Elisângela contasse para a gente. Hoje a gente está numa das atrações aqui mais famosa dessa região aqui, que é o Buraco do Padre, Fenda da Freira. Mas ela vai explicar melhor para vocês toda essa atração aqui, que inclusive alguns anos a gente veio aqui atrás, não tinha tirolesa, agora tem tirolesa também. Tudo bem, Elisângela? Tudo bem, você. Seja bem-vindo ao Buraco do Padre, um dos nossos atrativos aqui, que a gente recebe turistas do Brasil inteiro, do mundo, e é um prazer receber vocês aqui no parque. Eu vi também aqui que tem vários cuidados, tem acessibilidade também, mas eu queria que você falasse para a gente sobre os passeios que tem aqui, até para as pessoas entenderem também que é um passeio para passar o dia todo aqui, né? Isso mesmo. Então, é um passeio para a família, né? É, nós temos várias trilhas, temos o nosso atrativo, que é o Buraco do Padre, que é uma Furna única que a gente tem, diria, no Brasil, no mundo. Então, por isso que a gente recebe vários turistas. Nós temos também a Fenda da Freira, que é uma das nossas cavernas, onde os turistas vão com um guia, em poucas pessoas, e ele explica toda a parte histórica e geológica dessa fenda, né? E a gente tem também vários atrativos para a família passar o dia, para fazer piquenique, para brincar com as crianças. Então, venham conhecer, que vale a pena. É,
Além disso tudo, gente, sempre estão inovando também, como eu falei, agora tem a tirolesa também, tem a parte do piquenique, se quiser fazer um piquenique com a família, você pode fazer também, né? Isso, aham. Nós temos ali a área de convivência, né, que é onde a gente tem o Café do Lobo, tem os quiosques, tem o parquinho para as crianças e ali dá para fazer um piquenique bem gostoso e passar o dia todo contemplando a natureza e passando um dia gostoso com a família. Importante também, como a Elisângela estava contando para a gente, que tem vários tipos de passeio. Você pode fazer com caminhada, você pode fazer através do ônibus também, que te leva até o primeiro ponto. O resto é tudo caminhada mesmo, com trilha, onde tem guias que podem te ajudar também. Isso, aham. Aqui é onde nós estamos, né, que é a bilheteria, o centro de visitantes, é o primeiro ponto. Mas daqui mesmo você já pode fazer a primeira trilha, mas são trilhas curtinhas, trilhas onde você pode ir caminhando sossegada, descansando, contemplando a natureza, tirando várias fotos, e é um passeio bem gostoso. Elisângela, e qual que é o horário de funcionamento aqui também? Até para as pessoas que estão em casa, para entenderem também que fica aqui em Ponta Grossa, fica uns quilômetros do centro ali da cidade também, dá 20 quilômetros, e tem estacionamento, tem tudo aqui para as pessoas curtirem mesmo essa natureza, né? Então, o parque ele fica a 120 quilômetros de Curitiba, né? Dá 20 quilômetros de Ponta Grossa. Nós trabalhamos de quarta a domingo e o parque abre às 9 horas, fecha às 16h30 para venda dos ingressos e o parque mesmo funciona até às 17h30 para os visitantes curtirem o passeio. Gente, então vamos curtir esse passeio que eu vou mostrar para vocês agora, contar um pouquinho da história também, os passeios aqui, inclusive com a tirolesa também. Quero agradecer a Elisângela por estar recebendo a gente, contando um pouquinho aqui também desses passeios. Pessoal da Mundo Mapping também, gratidão aí. Bora fazer o passeio? Bora, vamos ver se o Mauro vai descer na tirolesa. Será? Bora lá. E agora a gente está aqui num dos pontos principais desse passeio aqui, estamos exatamente no Buraco do Padre. Estou aqui com o Luan, ele é monitor e ele vai contar um pouquinho para a gente como funciona a dinâmica aqui, a chegada também dos visitantes e a emoção que ele sente quando chega aqui, porque o lugar é simplesmente, gente, espetacular. Mas conta um pouquinho para a gente da chegada aqui, tudo bem, Luan? Tudo bom. Então, os visitantes, normalmente, quando eles chegam aqui, eles sentem uma energia muito boa, né? Por conta de ser um lugar tranquilo, com bastante história, né? Eles sentem uma imersão muito boa aqui. Quando chegam, agradecem a gente, pedem pra gente tirar foto deles, é bem legal. E eu vi que tem um controle também de entrada aqui também, porque o espaço é enorme. Mas até pela preservação da natureza também, os cuidados que vocês têm aqui, né? Sim, o limite de visitantes aqui dentro da Furna hoje são 70 visitantes. Acima não é muito permitido por conta da preservação da natureza e dos animais que vivem aqui na Furna. E conta um pouquinho pra gente da história, por que Buraco do Padre? Vamos contar essa história aí também, porque é a curiosidade de muita gente, né? Então, o porquê do Buraco do Padre é porque antigamente tinham indígenas aqui no parque, né? E os padres jesuítas estavam fazendo missões para catequizar os indígenas. Então eles catequizavam os indígenas aqui em cima e por perto também passavam os tropeiros. E como um ponto de referência deles, eles chamavam de Buraco dos Padres. Aí quando começou a ser aberto de visitação, foi abreviado só para Buraco do Padre mesmo. E o legal é que a gente pode fazer esse passeio como a gente está aqui agora, embaixo, e tem a parte de cima também, que você pode ver lá de cima, né? Sim, a parte de cima é uma parte que você consegue ver a revoada dos andorinhões à tarde. E também lá vai ter o Platô dos Jesuítas, que é onde eles catequizavam os indígenas lá. Gente, que show! Mas tem muitas coisas aqui ainda, a gente vai ver, vamos fazer tirolesa, vamos passear por aqui e mostrar todas essas maravilhas para vocês. Luan, obrigado, bom trabalho e parabéns por vocês poder contemplar essa natureza assim. Obrigado. E agora nós encontramos a Silvia aqui, né? Encontramos numa das partes principais aqui do passeio, que é justamente no Buraco do Padre. Eu quero que a Silvia até falar pra gente, é a primeira vez que você tá fazendo esse passeio, Silvia? É a primeira vez que eu vim, gostei muito do passeio, muito lindo aqui. E as trilhas são bem fáceis, bem fácil de andar. Tem muita coisa para me visitar ainda. Eu vim aqui primeiro, tem a tirolesa lá em cima, né? Dá para subir no buraco lá em cima também para olhar.
E eu vi que você também contemplou bastante essa natureza aqui. Qual que foi essa experiência, a energia aqui? Conta um pouquinho pra gente dessa parte também, né? Porque é bastante passeio, as trilhas aqui também, né? Não, é uma paz incrível, né? A natureza transmite uma paz incrível pra gente. É muito gostoso de estar aqui. Quem puder estar visitando, venha, que é um ótimo lugar para estar visitando. Legal, eu vi que você tá com família, tá com amigos, com quem você está curtindo esse dia aqui? Eu vim com duas amigas minhas, a gente veio conhecer, ninguém de nós conhecia, né? A gente veio a primeira vez conhecer e está sendo uma experiência maravilhosa. Vamos continuar esse passeio então? Vamos continuar até de tarde. É isso aí, a gente também vai continuar o nosso passeio aqui, né? Nessas trilhas maravilhosas. E olha só, gente, agora nós estamos aqui com a Renata, ela é uma das monitoras aqui também desse passeio, e agora nós chegamos aqui na Fenda da Freira. Mas não teve freira por aqui não, como a Renata contou pra gente, mas ela vai contar um pouquinho da história, do que aconteceu e fez esse espetáculo aqui da natureza. Tudo bem, Renata? Olá, tudo bem. Pessoal, então aqui é a área da Fenda da Freira, um dos atrativos aqui do nosso parque. Então esse aqui é um ambiente cavernícola. Como eu mencionei com vocês, é uma área mais sensível, mais restrita, por isso que simultaneamente recebemos até 15 pessoas e sempre acompanhado de alguém aqui do parque. Tá? Então, a gente está dentro de um maciço rochoso. Para formar essa cavidade aqui, é um processo super lento, vai em questão de milhares de anos, e é um sutil escoamento de água por dentro de uma fratura que está abrindo esse espaço. A rocha em si ela é super frágil, é um tipo de arenito, uma rocha sedimentar. Então, a erosão causada pela água consegue agir de uma forma brusca e ela consegue ir rompendo, né, moldando. No caso do parque, nós temos a feição da fenda, tá? Que é uma semicaverna, né, caverna de teto aberto, e buraco do padre, que pode ser chamado de dolina, furna, poço de desabamento. Lá é um sistema semelhante, mas lá foi acelerado, digamos assim, porque foi a água que hoje em dia faz a cachoeira dentro do poço que conseguiu erodir, né, formar toda aquela cavidade subterrânea. E o legal disso tudo, né, é a responsabilidade social que eles têm, os cuidados também, que ela falou que até pouco tempo não era liberado esse passeio aqui, não tinha todos esses cuidados, mas uma pesquisa feita junto à faculdade, à universidade, aqui também de Ponta Grossa, que foi liberado para ter esses cuidados também, né? Exato, então foi uma parceria que o nosso parque fez com o GUP, né, o Grupo Universitário de Pesquisas Espeleológicas, são profissionais dessas áreas de afinidade, né, que estudam ambientes cavernícolas aqui nessa região do Paraná. Eles recuperaram e estruturaram essa área aqui para que a gente pudesse receber visitantes, mas principalmente manter a integridade do ambiente. Então, esse é um passeio exclusivo, onde o visitante vai embora para casa conhecendo um pouco sobre o ambiente que ele visitou. Então, ele conhece um pouco sobre estrutura geológica e a biodiversidade, né? Além das fotos, ele leva um pouquinho de conhecimento. Esse conhecimento é muito importante até para a gente ter responsabilidade, ter mais cuidado com a natureza também, porque, olha, esse passeio é espetacular, como eu falei, né? Você pode passear com a família toda, o cuidado que eles têm aqui também. Isso é muito interessante, né, Renata? Esses cuidados também. Exatamente. Então, hoje nós temos uma estrutura de parque muito boa, tem monitoramento em todas as nossas trilhas, temos aí um futuro restaurante que vai estar pronto para a temporada de verão, temos apoio em todos os locais, né? Então, os atrativos do nosso parque. Buraco do Padre, que é o carro-chefe, né? Um dos principais atrativos aqui do estado. Fenda da Freira, o ambiente onde vocês estão conhecendo agora. A tirolesa, que é uma atividade de aventura que a gente tem aqui, muito bacana, também super segura. E a experiência noturna. Todos os sábados à noite a gente abre o parque para receber grupos, fazendo a condução daí para o pessoal conhecer, só que daí no ambiente noturno, principalmente a furna lá do Buraco do Padre. E geralmente esse passeio aqui, ele demora quanto tempo, Renata? O da Fenda são, dentro da cavidade, permanecemos em torno de 40 minutos. Então, mostramos vários aspectos de ambiente de caverna, que a gente vai encontrar lá para frente, né? E sanamos todas as curiosidades que o pessoal tem a respeito do ambiente. Que show, gente. Então, eu faço convite para vocês irem conhecer. Eu vou deixar o Insta aqui também deles, né? E agora a gente vai lá daqui a pouquinho para tirolesa, para encerrar nosso passeio aqui, né? Nesse lugar maravilhoso aqui em Ponta Grossa. Renata, obrigado. Obrigado pelas dicas de hoje. Eu que agradeço. Então, vamos continuando, pessoal. Bom,
Bom, e o nosso passeio aqui hoje, né, como eu falei, encerrou com a tirolesa. Vamos conversar com o Sérgio aqui, que eu vi que ele acabou de descer também aí. Sérgio, queria que você falasse um pouquinho pra gente até desse passeio aqui também em Ponta Grossa. E a emoção de descer a tirolesa, vi que ele tava todo animado aí, como vocês estão conferindo as imagens aí. Show de bola, né? Tudo bem? Sim, tudo bem. Muito, muito legal, acho que vale a pena. Pessoal vem passear, uma estrutura bem legal de passeio. A tirolesa é emocionante mesmo, empolgante, vale a pena. E sobre a estrutura, você falou para mim que foi a primeira vez que fizeram para cá, né? Sobre essa estrutura, o que você achou, Sérgio? Eu achei que o pessoal tem uma preocupação muito grande com o bem-estar dos visitantes. Tem opção de passeio, é bem monitorada, tem informações ao longo de todo o período das trilhas, tem uma estrutura bem boa. Café, tem cerveja para quem gosta, água, bem uma estrutura interessante mesmo. Então você indica o passeio aí? Indico com certeza, vale muito a pena. É isso aí, se você também quer saber mais sobre o passeio aqui, ó, tem o Instagram deles aqui. Com certeza vocês podem vir um passeio para a família toda. E aí, curtiu dos nossos passeios? Quero aproveitar mais uma vez e agradecer ao pessoal lá da Mapping, né? Obrigado aí por esse convite e deixar a gente mostrar essas maravilhas. Bom, agora a gente vai para o intervalo rapidinho. No próximo bloco aí tem uma receita muito legal de sanduíche natural com requeijão com a Vivi Cake Design. O intervalo é rapidinho, eu já volto.